Fala galera, eu sou o Rodrigo Fernandes, estou aqui direto do Marco Zero em Recife. Pessoal, eu sou o Darkside do Danosso. E aí galera, eu sou o Buda do Rui, estou aqui no Feira Música Brasil em Recife. A gente está aqui prestigiando o Feira Música Brasil. Tá valendo? Tá gravando já? Leite quente dói os dentes. Estou aqui para prestigiar o Feira Música Brasil e entrevistar o pessoal aqui para ver como é que tá acontecendo as coisas aqui no Marco Zero. Hoje vou ser o repórter por 2 minutos, quem sabe? Vamos embora. Ah! Então, o que tá achando da feira aí? Muito legal. Where are you from? Australia. And you? Australia, yeah. Australia too. Boa noite, vocês estão aqui para ver qual banda? Sepultura. Você é fã do Sepultura? Não entendi. E você veio aqui para curtir Sepultura ou forró? Sepultura. Canta uma música do Sepultura aí, vamos ver. Roots! Bloody Roots! Canta uma do Sepultura pra gente aí. Não entendi. Dos integrantes de Sepultura, qual é o mais bonitinho? Qual deles é o mais bonitinho? Qual deles é o mais bonitinho? Nenhum, velho! Nenhum, meu irmão, tá viajando! Nenhum, eu não acho nenhum bonitinho. Nenhum, velho! O mais feio é o vocalista Derek! E você? Eu acho ele bonitinho. Não, da banda. Aí eu seria emo se eu dissesse, se eu respondesse essa pergunta sua aí, mas eu não sou emo. Ele é mais bonito de todos. Não é não? Até mulher que é cega. This is Petinho. It's very good. Very good. It's from cat. Cat meat. Here in Brazil, we make this with cat meat. No. For real. This is cat meat. Cat. Yeah, the cats from street. You saw some cat here, walking here. I don't believe you. Yeah. They kill the cats to make this. How you liking? It's great, I love it. All right. Thanks. O que você tá achando do Feira Música Brasil 2009? Muito bom. Tá ótimo, perfeito. Que outra banda você espera que tenha na edição 2010? Pete, com certeza Pete. Fazer uma pergunta sobre música, que é o mundo que você vive. Não é o mundo que eu vivo, eu sou a música, né, cara? Pois é, então, sobre música. Você acha que com a expulsão da maçonaria, a saída do Democratas, o governador Arruda dança? Puta, sei lá, o Brasil é uma coisa imprevisível, né, meu? Olha, eu acho que não. Eu acho que, infelizmente, no Brasil, o que existe aqui, quem proclamou a República foi um português, né? Não foi um brasileiro. Acho que o povo tem que aprender a votar, cara. É o mínimo que dá pra fazer, sabe? Não botar esses caras lá de novo. Eu sou uma pessoa otimista pelo mundo, pela vida, num âmbito geral. Mas o Brasil, cara, o seu tataraneto talvez fique feliz. Porque a gente vai morrer e a impunidade vai continuar, infelizmente. Como a gente tá falando de música, acho que a música é o caminho mais harmônico, mais pacífico aí pra compreensão, né, cara? União. Mas a impunidade no Brasil, cara, é foda. É muito difícil acabar com ela. Mas a gente tenta. Eu acho que o lance da música é isso, abrir as portas pra gente se entender. Várias bandas estão vindo pro Brasil. Esse festival é um exemplo de, porra, uma misturada de estilo, né? E o Sepultura, representando o heavy metal, se sente muito feliz em participar de um lance assim, né, meu? Eu tento cansar o mal com o bem. Eu canso o mal com o bem. Eu canso o mal com o bem. Vamos tentar cansar esses caras, bicho. Vocês estão gostando da feira? Oh, tá maravilha!
É uma coisa única em Pernambuco assim, né? É uma vez por ano, velho. Exato. É demais. Se tiver próximo ano, vocês vêm? Com certeza! Vem mesmo, com certeza! De rocha! Tô adorando! Grande diversidade de música, eu tô adorando! Com certeza, não sou daqui, mas tô gostando pra caralho, velho! Yeah, I really like it! It's a great country, everything relaxed, it's really great! And the music of Brazil! I like it! I really like music, but yeah, it's so different from the European music, but it's really great. Where are you from? Holland. You too? Yeah, I'm also from Holland. Pete, qual artista da música brasileira que você acha foda, que você adora? Tem alguns. Só, bom, eu tô em Recife e eu acabei lembrando de imediato da Nação, assim, que eles são... Eles são foda. Não entendi. Eu sou Pete, beleza? Me conte sobre a sua estrada. Me conte sobre a sua vida. Só por hoje não quero mais te ver. Só por hoje não vou tomar minha dose de você. Qual é a banda que tá faltando? Com a banda? Sim. Uma banda assim que queria. Por mim, vinha ser Cavaleiro. Ah, sei lá, velho, tá muito bom. Não tenho preferência e tal, não. Talvez nada de Rússia, não é uma boa. Muita banda boa já tá tocando esse ano já, tá ligado? Tipo, Fresno, Sepultura, Pit, Nação. Mas uma banda que eu gostaria de ver de novo seria Nação Zumbi, velho. É, Capital Inicial. Capital Inicial. Legal. As bandas que vieram esse ano são muito boas. Acho que podia também vir alguma banda, um samba. Sinceramente, só tá faltando o seu Valença. Exato, é. Concordo. Algum internacional? Britney pode ser, Britney. Britney Spears. Fofã, sei lá, qualquer banda, velho. Que importa que seja banda boa de rock, qualquer coisa. Fofã é uma banda boa de rock? Som novo, é um som novo. The Red Hot Chili Peppers. Estão dizendo que tá vindo o Reginaldo Rossi para abrir aí o show de Pito. E aí, o que é que tu acha disso? No carnaval agora? Eu não gosto não. Não tem nada a ver com a cultura de Pernambuco. Tem que vir nessa Zumbi mais vezes. Mas a Feira Música Brasil não foram só os shows no palco. Durante o dia rolou muita coisa bacana por aqui também. Teve painel sobre o mercado brasileiro, que foi um raio-x dos shows no Brasil e também como ganhar dinheiro com a sua banda. O painel Cultura Digital falou sobre divulgação e marketing na era digital. Teve também streaming e download na internet.